Fala aí, amigos, hoje eu vou dar essa dica aqui, por que esse ferro tá aqui, vou falar nesse vídeo de hoje. Mas antes de iniciar o vídeo, eu quero te pedir que já deixe seu like, porque estamos trazendo vídeos aqui para vocês todos os dias aqui no canal, belezinha? Então deixou o like, é só um clique e você nos ajuda. Grande abraço e bora pro vídeo. Fala aí, pessoal, beleza? Bom, pessoal, passando aqui para dar uma dica rápida para vocês sobre o baldrame de treliças. Aqui nós vamos ter, pessoal, duas emendas de treliças. Nós tem essa e tem essa que vai para lá. Aqui que eu fiz? Eu peguei um ferro 3/8 e mandei ele aqui, ó. Vim com ele aqui, drobei na banca, né? E mandei ele para lá. Então aqui esses dois estão conectados com as treliças amarradas e com o ferro. Quando nós enchermos de concreto, esse ferro ele vai travar tanto aqui como aqui, ó. Vai travar, beleza. Se vocês quisessem vir com outro aqui e mandar para cá, seria melhor ainda, beleza? Olha aqui, ó, desse jeito que eu fiz. Aqui nós temos um, ó, nós temos um que vem aqui e vai para lá. Por quê? Essas pontas aqui vai continuar. Que aqui nós vamos ter outro cômodo, ó. Vamos ter banheiro aqui, ó. Então nós vamos precisar dessa ponta de ferro lá, beleza? E essa outra aqui, ó, veio aqui, ó, 50 centímetros aqui para dentro e foi 50, vai entrar 50 centímetros para dentro daquela. Então vai ficar mais travada ainda os nossos baldrames aí, beleza? Aqui do mesmo jeito, olha para vocês verem, ó. Do mesmo jeitinho, nós mandamos essa aqui para dentro e essa aqui trabalhou pelo lado de fora ali, ó. Tá vendo aí, ó? Muito top, muito bem feito. Então aqui travou mais uma vez. Por quê? Se você puder travar aqui, ó, beleza. Mas aqui eu tinha uma treliça de 6, eu cortei ela no meio, porque aqui é dar 3 metros certinho, ó. 3 metros isso aqui, então não deu modo eu travar aqui com a treliça como eu faço. Então foi o jeito eu mandar um ferro para lá. Entendeu, pessoal? Então é isso, a dica de hoje. Espero que vocês tenham gostado, beleza? Aqui também, ó, minha própria, como aqui já vai ter um pilar, não quis fazer isso, né? Porque aqui já vai estar reforçado no pilar. Aqui, ó, tá travado no pilar. Então é isso, a dica de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Grande abraço e até o próximo vídeo. Tem outro aqui, ó. Como eu falei, aqui eu já deixei a ponta, então não vai precisar daquele ferro, porque eu já drobei no próprio ferro da treliça, ó. Amassei ele aqui, amassei ele pra lá e amassei ele pra cá, tá vendo? Então firmou. Aqui, ó, foi conectado as treliças ali, ó. Então tá firme. Mas quando chega já em cima, precisa sim de uma coisa. Igual aqui também, ó, eu já deixei na própria treliça, tá vendo? Mandei pra cá e mandei pra lá, ó. Tudo travando. Então é isso aí. Espero que vocês gostem do vídeo. E até o próximo. Falou!